tem uma frase, agora eu até anotei aqui a frase da música, toda a terra é meu lugar, né? E para a gente, toda essa terra ser nossa é uma luta constante, né? Porque a gente tem que, a todo tempo, afirmar o nosso pertencimento. A eficiência energética, ela é o grande trunfo das cidades inteligentes. E ela sempre vai estar no centro da gestão das cidades inteligentes. Então, muita coisa precisa acontecer de forma organizada para que essas implementações ocorram e que a gente tenha, de fato, as cidades inteligentes. E a ideia sempre é, numa cidade inteligente, você atuar em todas as camadas de uma cidade, né? E não deixar nenhuma dessas camadas de fora, para transformar, de fato, uma cidade numa cidade digital ou numa cidade inteligente, usando conceitos de internet das coisas, conceitos de big data, fazendo análises. E aí vem um grande desafio, porque isso não é uma receita de bolo. Você tem, para cada cidade, você tem uma característica. Então você tem que identificar que tipo de tecnologias estão adequadas ou que tipo de benefícios são adequados naquele momento para aquela cidade. São aquelas que preservam o seu passado e aprendem com ele para a construção de um futuro melhor. São, antes de tudo, lugares com cidadãos integrados e conscientes de como as mudanças na sociedade nos levaram até esse momento atual de nosso desenvolvimento, de nossa história.